Tem quatro processos, 48.500, 4440, 2015 e 16. Requerimentos administrativos interpostos pelas empresas Compass, Geração Limitada e Simple Energy, com vistas à autorização para conexão de centrais geradoras em instalações de unidades consumidoras. Diretor relator, Dr. André Peptoni. A empresa Compass Geração, pelas correspondências protocoladas em 18 de junho de 2015 e 17 de julho também de 2015, comunicou à ANEEL a implantação das centrais geradoras Utoé Botucatu, Salto, Raposo Tavares, Porto Góes, João Pessoa, Macaíba. Todas movidas a gás natural, conectadas em instalações de unidades consumidoras, realizando compartilhamento de instalações que permitiria a implantação do empreendimento em curto prazo, e solicitou aprovar a conexão dos geradores em instalações existentes de consumidor livre e não em ponto de conexão exclusivo, permitir que o compartilhamento não implique a necessidade de doar instalações à distribuidora conectada, celebrar CCD e CUS de independentes, contabilizar a energia independente entre os agentes e apurar a energia por meio de medição por diferença. E em 14 de julho, reuniram-se na ANEEL a Simple Energy, a SRD e a SRM, na qual a Simple Energy explicou que os pedidos de conexão de centrais geradoras sob sua gestão foram negados por algumas distribuidoras em função do compartilhamento de instalações com unidades consumidoras. E pela carta de 14 de julho, a Simple Energy solicitou a ANEEL interagir com as distribuidoras Eletropaulo, CPFL Paulista, EDP Bandeirantes, para permitir a conexão das unidades geradoras Torre Eldorado e Uni, Edifício Sky, Shopping Taboão, Super Shopping Osasco, Edifício Rojavera e o Shopping Parque das Bandeiras, e a UTE Alstrom e a UTE Levorim. E por intermédio de nota técnica, de 23 de setembro, a SRD e a SRM analisaram tecnicamente o pleito da Compass e da Simple Energy e concluíram não haver diferença técnica entre o autoprodutor e a forma de conexão pleiteada, apenas contratual. As superintendências esclareceram que o compartilhamento de instalações entre central geradora e unidade consumidora não estava previsto na regulamentação, portanto, recomendaram emitir ato autorizando o compartilhamento. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Segundo a SRM e a SRD, as centrais geradoras estão física e eletricamente ligadas em unidades consumidoras, não sendo racional, técnica e economicamente, estabelecer ponto de conexão exclusivo. Ao solicitar o acesso à distribuidora, o ponto de conexão é previamente estabelecido como o mesmo da unidade consumidora. Assim, os pedidos de conexão das centrais geradoras não requerem a definição de ponto de conexão pela distribuidora, mas apenas o uso compartilhado de instalações com unidade consumidora. Entre unidades consumidoras, essa situação é comum, está regulamentada no artigo 16 da 414, o qual permite que duas ou mais unidades consumidoras compartilhem instalações e pontos de conexão entre si, celebrando contratos de acessos, CURS e CCD diferentes, independentes. O mesmo acontece quando centrais geradoras compartilham instalações de uso restrito. Caso o critério do menor custo global indique que o acesso de nova central geradora deva ocorrer em instalações de interesse restrito de outro gerador, o item 7.2 da seção 3.1 do módulo 3 do PRODIST determina o compartilhamento das instalações de interesse restrito. Nesse caso, cada central geradora deve celebrar contratos de acesso independentes, apesar de um único ponto de conexão. Verifica-se que a inovação dos pleitos da Compass e da Simple Energy é o fato de as centrais geradoras compartilharem instalações e ponto de conexão com unidades consumidoras, algo não previsto na regulamentação vigente. As superintendências esclareceram que a coexistência de consumo e geração em um mesmo ponto de conexão é corriqueira, haja vista os milhares de autoprodutores conectados e que, tecnicamente, não há diferença entre conexão de autoprodutor e a pleiteada pela interessada.
O modelo pleiteado apenas separa comercialmente e contratualmente a central geradora da unidade consumidora, mantendo a mesma configuração elétrica de autoprodutor ou produtor independente comum. Em outras palavras, o pedido da Compass e da Simple Energy equivale à divisão de autoprodutor em dois agentes, gerador e consumidor. Para tanto, não é necessária alteração da conexão elétrica já existente, mas apenas separação contratual. A partir dessa separação, a central geradora passa a ter regime de produção de energia que independe da unidade consumidora. E, em função disso, os dois novos agentes, que antes estavam unidos na forma de autoprodutor, precisam celebrar contratos independentes, bem como ter modelagem diferentes na CCE, apesar da conexão em um único ponto de conexão. Destaca-se que esses não são os primeiros pleitos dessa natureza. A diretoria da ANEEL aprovou o compartilhamento de instalações entre central geradora e unidade consumidora no âmbito do processo 1988 de 2013, no qual a UNFA Geradora e Distribuidora Limitada foi autorizada a implantar e explorar o TE Pilar, com cerca de 103 MW de potência instalada, conectada à rede básica por meio do sistema de transmissão da CHESF, compartilhando a subestação elevadora com o consumidor livre mineradora Caraíba. As superintendências observaram que, para centrais geradoras outorgadas pela ANEEL, é possível autorização para o compartilhamento de instalação com unidades consumidoras por intermédio de disposição nas resoluções autorizativas das centrais geradoras, como ocorreu no caso da UTE Pilar. Ocorre que a maior parte das UTEs objeto dos pleitos da Compass e da Simple Energy são objetos de registro, e como não se emite ato de outorga para usinas objeto de registro, é necessária então a emissão de ato da ANEEL autorizando o compartilhamento e estabelecendo as condições mínimas para tanto. As superintendências recomendaram, com que se concorda, considerar os principais comandos relacionados ao assunto dispostos na Resolução 414/2010 e 506/2012. Assim, senhores diretores, a par de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.0044.40.2015-16, voto por emitir despacho, minuta anexa, que autoriza uma série de centrais geradoras, todas elas citadas, de propriedade da Simple Energy, a conectarem-se ao sistema de distribuição de concessionária de distribuição por meio de compartilhamento de instalações e pontos de conexão de unidades consumidoras. Voto ainda por aprovar a minuta de resolução que veda a utilização de vias públicas, passagens aéreas ou subterrâneas de propriedade de terceiros não envolvidos no compartilhamento, que condiciona o compartilhamento à existência de prévio acordo entre os agentes participantes e a celebração de curso e CCD de forma individual, define que os sistemas de medição devem ser adaptados conforme definições da CCE, com os custos de adequações rateados conforme acordo entre partes, autoriza a utilização do sistema de medição que permita a aferição de carga do consumidor pela diferença entre geração medida no gerador e a medição de fronteira nos termos definidos pela CCE, e estabelece que o compartilhamento e as condições objeto do despacho deverão se adequar a eventuais regulamentações futuras que disciplinem a matéria. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por autorizar as centrais geradoras já mencionadas aí pelo relator e relacionadas aí no voto, a conectarem-se ao sistema de distribuição, de concessionária de distribuição por meio de compartilhamento de instalações e ponto de conexão com unidades consumidoras. Também por vedar a utilização de vias públicas, passagem aérea ou subterrâneas e propriedade de terceiros não envolvidos no compartilhamento, condicionar o compartilhamento à existência de prévio acordo entre os agentes participantes e à celebração de CUs de CCD de forma individual. Também por define que os sistemas de medição devem ser adaptados conforme definição da CCE, com os custos de adequação rateados conforme acordo entre as partes. Também autorizar a utilização do sistema de medição que permita a aferição de carga do consumidor pela diferença entre a geração medida no gerador e a medição de fronteira, nos termos definidos pela CCE. Aqui que deu um probleminha. E também estabelecer que os
que o compartilhamento e as condições objetos do despacho deverão se adequar a eventuais regulamentações futuras que disciplinem a matéria. Próximo item.